Bom, vou fazer a trilha agora do castelo. Não vou entrar porque não dá tempo. Eu estou indo embora daqui a pouco. Olha aqui ao fundo, gente, uma igreja. Olha a torre dela, não sei se dá pra ver a torre. Linda demais. E todo lugar onde eu vou, as escadarias me perseguem, olha só. Ou eu persigo elas, não sei. Olha pra isso. Vamos, eu já tô ofegante porque a trilha eu tô fazendo há bastante tempo. E agora eu vou tentar chegar ao castelo, ó. O castelo aqui entre as folhas, a torre dele. Vamos embora. Ah, olha aqui. Olha. Olha. Oh,